E agora espero que vocês consigam ver bem a confusão que o caminhão está fazendo na saída. Ele não consegue sair corretamente, tem que ficar dando idas e vindas, fazendo mais barulho na vizinhança. Coincidentemente, uma viatura da polícia passando, acabou passando batido pelo caminhão, fez sua carga de barulho já, emporcalhou um pouco a rua, como se pode ver ali, né, sujando, enchendo de lama ao meio da rua, sem muita preocupação. E é isso, mais uma vez aí um caso de desrespeito à lei do silêncio e de abuso aqui com os vizinhos, a paciência alheia, o sono alheio, patrocinado pela obra do Smart Perdizes da Gafisa. Realmente chega a ser uma covardia que com o sono alheio patrocinado por essa empresa tem reiteradamente desrespeitado a lei do silêncio aqui com todo tipo de entrega de materiais, pedras, madeiras e agora pedriscos novamente. Boa noite, se é que isso é possível. Realmente com a obra do Smart Perdizes da Gafisa aqui tem sido difícil, para não dizer impossível. Boa noite e até o próximo post do blog da Obra Barulhenta.